Fala, galera. Beleza? Boa noite. Aqui é o professor Amir Fernandes. Esse é o Mapa do Direito. Vamos lá com mais uma live voltada para a segunda fase do AB. A sua aprovação no exame da OAB na segunda fase começa hoje. Boa noite, pessoal. Hoje a gente vai bater um papo sobre a prova da segunda fase do AB. Já vai deixando o seu comentário aí. Coloca aqui nos comentários qual que é a sua disciplina, tá? Já vai colocando aí qual que é a sua disciplina. Pessoal que está assistindo no Instagram... Se você quiser participar, comentar e tudo mais, entra no YouTube, que é o youtube.com/mapa-do-direito, tá bom? Beleza, deixa eu dar uma boa noite aqui pro pessoal que tá entrando. Valeu, Giovana Vieira, Rafaela, Fábio Dantas, Milena Daniela, Lourdes Hernandes, Roberto Xavier, Emilson Nogueira, Erlândia Teixeira, Kátia Piemontese, César Lima, Maria Aparecida, Márcio Manuel... Vilenir Vilela, Alan Soares, Dr. Carlos Martins, Claudio Mi, Lúcia de Fátima, show de bola pessoal! Sejam muito bem-vindos ao curso Mão na Massa da segunda fase do AB. Imagino que você esteja aqui, você fez a matrícula, já está começando, então eu vou explicar direitinho hoje também como que funciona, como que você acessa a plataforma, como que funcionam as petições, as correções de petições que eu vou fazer, sua, tá bom? Então tudo isso eu vou explicar aqui hoje. Se você tiver alguma dúvida já sobre a segunda fase, já manda aí, tá? Eu imagino que quem. quem Está fazendo a, a segunda fase pela primeira vez, deve estar tá cheio de dúvidas aí. Então, pode mandar aí a, todas as suas dúvidas que a gente vai batendo um papinho, beleza? Show! O BPVATE Paulistano está perguntando se vai ficar salva live. Sim, vai ficar salva no YouTube, tá bom? Maravilha! Pessoal, deixa eu começar contextualizando aqui como que. deixou eu só ativar aqui. Aqui, beleza. Deixa eu começar contextualizando. Como que funciona a segunda fase do OAB, tá? Eu sei que tem muita gente que não, não sabe como que funciona. Então, basicamente, se você passou, se você tirou 40 pontos na primeira fase, você foi para a segunda fase. E aí, lá no dia 28 de agosto, você vai fazer uma peça prático profissional que conta com cinco páginas e uma, uma, uma página para cada uma das quatro questões. Cada questão tem letra A e B. Ou seja, tem muita coisa para você escrever, é uma prova subjetiva, você precisa tirar seis para passar, a peça vale cinco, as questões valem cinco. Então isso significa que não adianta nada você simplesmente fechar a peça e esquecer das questões. Então a gente precisa muito praticar o treino das questões também, tá bom? Beleza, muita gente penal aqui, o Emilson, a Kátia, Márcio... Alain é constitucional, Vilemir também constitucional, muita gente de trabalho também, Roberto, Irlândia, Fábio, show civil aqui, o doutor Carlos. Maravilha, pessoal, vou começar compartilhando minha tela aqui, vou falar rapidamente, vou mostrar aqui como funciona a plataforma de estudos, tá? Então vamos lá. Olha só, quando você. Eu abri aqui de civil somente para fins de exemplo, mas claro que você vai ter a sua a, a disciplina que você está fazendo. Então quando você entra na plataforma, você clica no curso, vai abrir essa telinha aqui. E nessa tela você pode selecionar o que, que você vai estudar. Basicamente, o coração do curso é o cronograma de estudos. Então, se você for acompanhando pelo cronograma de estudos, vai dar certo, tá? É, independente do que da, da, desses outros blocos aqui se você for pelo cronograma vai funcionar porque nesse cronograma eu vou colocar aqui tudo o que você tem que fazer a cada dia todo dia vai ter lá segunda-feira o que você tem que fazer na segunda-feira terça-feira o que que você tem que fazer na terça-feira terça terça é, e o cronograma que ele é semanal ele é disponibilizado toda segunda-feira então toda segunda-feira 8 horas da manhã quando você entrar na verdade geralmente a gente libera até mais cedo umas 6 horas da manhã. Você já tem acesso a todas as aulas, materiais e atividades da semana inteira, tá? Então vamos supor que na semana que vem você não vai poder estudar na terça-feira porque você tem algum compromisso aí profissional que você não consegue se livrar dele. Não tem problema, você se organiza dentro da própria semana. Isso vai ser super tranquilo. Então na segunda você já pode Fazer essa organização. Essa divisão entre dias é uma sugestão que eu dou. Agora eu sei que, claro, que cada um tem as suas particularidades aí, das suas atividades, né? E não consegue adaptar exatamente da forma que tá aqui. Dentro da semana, você fazendo esses ajustes, não tem problema nenhum. Então, deixa eu mostrar os módulos aqui. Olha só, tem esse bloquinho aqui, materiais e dúvidas. Aqui eu vou colocar alguns materiais complementares, tá? mas não são é, não são uma não é o material didático do curso aqui eu vou colocar a folha rascunho padrão da FGV vou colocar alguns e-books algumas coisas assim inclusive o pessoal que fez a matrícula até meio dia aí vai ganhar um bônus surpresa e vai entrar aqui depois eu vou explicar melhor o que, que é isso tá e aqui também você vai poder tirar suas dúvidas ok se você tiver alguma dúvida seja de conteúdo jurídico seja dúvida prática de como fazer alguma petição, responder alguma questão, você vai entrar aqui, vai clicar em acessar minhas dúvidas. Aí aqui você vai clicar em enviar uma dúvida, vai colocar o assunto, vai colocar a mensagem. Se tiver que anexar alguma coisa, pode anexar alguma coisa aqui. E eu vou responder isso em até 24 horas, tá? A gente colocou isso dentro da plataforma para ficar mais organizado. Antigamente a gente respondia pelo WhatsApp, mas. Vai ficando bagunçado aí. Às vezes acontece de esquecer de responder alguém, então é melhor a gente deixar a coisa organizada aqui. Beleza, a gente tem esse bloco aqui de aulas de técnicas para a segunda fase. Esse é o coração do curso, tá? Essas são aulas muito importantes que realmente formam uma estratégia de preparação para a segunda fase, né? Aqui a gente vai ter um módulo específico sobre a VADMECOM, não, estão todo, não vão aparecer todas as aulas de uma vez, tá? As aulas elas vão aparecendo aqui para você de acordo com, com o cronograma. Então, à medida que o cronograma vai avançando, as aulas vão aparecendo aqui para vocês. Mas essas são aulas muito importantes. Tem um módulo só sobre o VadMecon, onde eu vou te explicar como que você usa o VadMecon. Então aqui vai ter aula em que eu te ensino a usar o índice alfabético remissivo. Vai ter uma aula que eu falo sobre o índice sistemático. Muita gente nem sabe que existe, mas ele existe, ele é muito importante. Como que você consulta as remissões, como que você faz a marcação do VADMECON. Inclusive, já tem uma aula liberada aqui sobre marcação do VADMECON, tá? É, eu sempre, eu coloquei ela nessa primeira semana, justamente para que você já possa ir fazendo a marcação aí do seu VADMECON. Inclusive, quem fez a matrícula optando pelo VADMECON, Tá, a própria editora vai enviar, a editora o Verbo Jurídico fica lá em Brasília, a editora vai enviar essa semana ainda, geralmente demora uns sete dias para chegar. Então, logo, logo chega aí para você. Então, assim, a marcação do mecum é muito importante que você faça ela à medida que você vai estudando, tá? Então, essa já é uma primeira dica que eu quero deixar aqui, que é sobre marcação do mecum. Muita gente me pergunta, professor, eu preciso tirar um dia para fazer a marcação do VADMECON? Aí eu pego meu VADMECON e vou marcar ele inteiro. Não, não faça isso. Não, não tem. não faz sentido na realidade isso, tá? Marcação do VADMECON é uma atividade contínua. É uma atividade que hoje você está estudando um artigo. Então vamos estudar, vamos, vamos supor que hoje você esteja estudando o artigo 5 da Constituição Federal. Aí você vai lá e faz as marcações. Respectivas no artigo 5 da Constituição Federal. Certo? Aí amanhã você vai estudar algum outro artigo, aí você marca esse outro artigo. A marcação do VADMECON não serve somente para você facilitar a utilização do material lá na hora da prova. Ele serve também para você fixar o aprendizado. Então, se você marcou um artigo, isso significa que você já estudou ele e que você já entendeu aquele artigo. Então também tem essa finalidade, tá? Lembrando que não é obrigatório você marcar o VodMacon. Eu sempre conto a história da minha esposa que não gosta de, de marcar o Vodmecum. Ela fez a prova, ela passou de primeira tranquilamente, sem nenhum problema, e ela não fez nenhum tipo de marcação no VudMacon. Já eu gosto muito. Então eu fui para a prova com meu VudMacon todo marcado, cheio de marcações. É uma questão muito pessoal sua. Se você acha que ficar marcando para você não vai adiantar nada, não tem problema agora tem gente que gosta muito de dessa organização de cores e de clipes né pode usar clipes pode pode usar clipes coloridos pode inclusive a Milena Daniela tá perguntando, aqui, perguntando se eu dou dicas de cores sim tem, tem duas aulas aqui na, na no curso tá uma é falando o que que você pode fazer e o que que você não pode fazer na marcação e uma outra é explicando justamente sobre a marcação Criando uma estratégia, tá? E aí, cada disciplina eu criei uma estratégia diferente. Então vamos supor o direito do trabalho. Ah, direito do trabalho, vamos pegar lá ah, os artigos que fundamentam as peças e vamos marcar de amarelo, por exemplo, ou então de verde. As, a, as teses de defesa, vamos marcar de vermelho. As teses de recursos, vamos marcar de azul. Então, cada disciplina tem uma estratégia diferente de cores. E os clipes coloridos também ajudam muito, tá? Pode levar os clipes lá na hora da prova? Pode, pode ser utilizado, não tem problema. Só que se você chegar lá com um saquinho de clipes, eles não vão deixar você entrar. Então a minha sugestão para você é: além de colocar os clipes, ó, deixa eu pegar um VudMacon aqui pra mostrar aqui pra vocês. Olha só. Esse Vudmecon aqui, esse inclusive é o Vudmecon da verbo, tá? Você pode colar nele essas, esses marcadores aqui? Pode, desde que tenham sido impressos por editoras, não tem problema nenhum. Perfeito. Aí você tá. Você vai colocando clipes nele. Colocou os clipes para fazer as suas marcações. Então, por exemplo, aqui embaixo tem um clipe para fazer uma marcação. Perfeito. A minha sugestão é: leve clipes extras, só que você não pode levar eles avulsos. Então você coloca em alguma página aqui, alguns clipes, uns 30 clipes extras aqui, porque na hora da prova vai funcionar basicamente o seguinte, você vai começar fazendo, por exemplo, a peça. Na peça, talvez você vai demorar aí uma hora e meia só para encontrar os fundamentos jurídicos, ou seja, uma hora e meia só pesquisando no mecum, anotando no seu rascunho qual é o artigo, colocando o clipe. Aí que aí entram esses clipes extras, tá? Então, vamos supor pouco na peça, você vai utilizar 10 artigos. Quando você estiver pesquisando, em cada um desses artigos, coloca um clipe. Porque naturalmente, depois quando você for redigir a peça, você vai ter que voltar lá para poder analisar de novo esse artigo. Então, é sempre bom você levar uns clipes extras aí, isso acaba sempre ajudando, tá? Beleza. Também daqui a pouco eu vou falar mais sobre controle do tempo na prova da segunda fase, que é algo muito importante. Um beijo, Janaína, que bom te ver por aqui. Maravilha. Continuando aqui, então, olha só. A gente também tem as aulas de revisão jurídica, que são aulas de direito processual e aulas de direito material. Essas aulas aqui são, ministrados pelo, são ministradas pelos nossos professores, são aulas teóricas, tá? Então. Cada disciplina tem os seus professores também de Direito Material e de Direito Processual. Na verdade, assim, pessoal, isso aqui é um extra, tá? Porque eu tô partindo do princípio que se você escolher uma disciplina na segunda fase, é porque você já tem algum conhecimento de Direito Material e Direito Processual nela. Né? E mais uma coisa, a gente tem o VADMECO na hora da prova. Então, principalmente Direito Material, a resposta vai estar dentro do seu VADMECO. O foco na segunda fase presta muita atenção nisso. Vou deixar até voltar e colocar só minha câmera aqui, ó. O foco na sua segunda fase deve ser prática. Não é à toa que o curso chama mão na massa. É muito diferente você estudar para a primeira fase e estudar para a segunda fase. Na primeira fase é bem normal ter estudante que só assiste vídeo aula, só fica assistindo vídeo aula. Tudo bem, às vezes dá certo. Na segunda fase é Essencial que você coloque a mão na massa, que você treine, que você pratique, que você responda questões, que você faça várias petições. Esse treino vai. É, é, é só você pensar num time de futebol. Vamos pensar na seleção brasileira? A seleção brasileira vai participar da Copa do, Mundo, do Copa do Mundo agora em novembro, né? Não sei se vai ser campeão ou não, mas a seleção brasileira certamente vai se reunir. Pelo menos um mês antes da Copa do Mundo, todos os jogadores vão se reunir e eles vão começar a treinar. Todos os dias eles vão treinar. Não é assim, ah, a gente já vai direto para a Copa do Mundo, direto sem ter treinado com aquela equipe. Então é por isso que a gente faz os simulados, por exemplo. Os simulados servem para isso também. É um treino. É como se você tivesse lá na hora da prova. Se um time mal treinado, ele chega na hora do jogo e ele perde, ele não consegue ganhar. No exame do AB é a mesma coisa. Você tem que estar tá bem treinado para chegar lá na hora da prova e mandar a bola para o gol. Fazer o gol, que no nosso caso é tirar os seis pontos. Então o treino para a segunda fase é essencial. Agora, claro, que as aulas de conteúdo de direito material e direito processual também são importantes. É importante assistir as aulas também, para estar tá relembrando aí os principais tópicos. Então aqui a gente tem as aulas de petição. Nas aulas de petição, ela é dividida em aulas de estruturas e aulas práticas. Nessas aulas de estrutura, eu faço uma parte teórica das peças. Tá? Então eu vou explicar qual que é o cabimento da peça, qual é o fundamento jurídico. Então é basicamente a parte teórica mesmo, explicando para que serve aquela peça ali. Já as aulas práticas, aí são as aulas em que eu vou pegar um enunciado da segunda fase, Vou ler, vou fazer a interpretação de texto junto contigo. E aí a gente vai passar a analisar o VadMecon, tentando encontrar os fundamentos jurídicos no VadMecon. E aí eu vou compartilhar a minha tela do Word e vou digitando a petição junto contigo, tá? Então aqui realmente é a parte mais importante mesmo, que é você treinar. E aqui eu já tenho uma primeira observação: nessas aulas práticas aqui, nunca assista a aula. Antes de ter tentado responder, nunca assista a aula antes de ter tentado responder. Olha só, pessoal, ah, vai ser muito comum, vai ser normal, isso acontece sempre, de você bater um certo desespero, tá? Na talvez nos primeiros 10 dias de preparação, quando você começar a elaborar as suas primeiras petições, vai bater um sentimento de desespero em que você vai falar assim. Putz, não faço, não sei fazer isso. Não faço ideia de que, do que, que eu tenho que fazer aqui. A única coisa que eu tenho para te falar nesse momento é, calma. As coisas naturalmente vão acontecendo. É, eu, até na mentoria que eu fiz no sábado, eu falei sobre uma uma, uma aluna, uma ex-aluna, é a doutora Maria Graciele, hoje é doutora, advogada. Ela, no comecinho do curso, na primeira semana, ela me mandou uma mensagem muito desesperada. Ela estava completamente desesperada falando, professor, eu não vou conseguir fazer essa prova. É impossível eu conseguir fazer uma petição. Eu nunca fiz isso na minha vida. Eu não tenho ideia. Ela falou assim: Eu não sei nem como que eu erro. Eu não, eu não sei nem começar, nem por onde errar, eu não sei. Eu falei, calma, calma que as coisas vão acontecendo. A gente tem sete semanas até a prova. E ela foi melhorando, ela foi evoluindo e ela conseguiu ser aprovada. Nas petições que eu faço a, a sua a correção, sua é, é normal, as primeiras petições você tirar uma nota muito baixa, um, um e meio, dois, isso vai ser normal. Você vai evoluindo, tá? A, a segunda fase ela é prática e você vai evoluindo. Só que para que isso ocorra você tem que ser honesto consigo mesmo, comigo. É, a mesma, é o que eu falei, vou falar a mesma coisa que eu falei no sábado. Não tem como eu saber se você colou ou não. Às vezes até tem. Só que isso não importa. O que importa é você não mentir para você mesmo. Então, a partir do momento que você se propõe a fazer uma petição e você procura um modelo de peça na internet e vai copiar esse modelo de peça, você está enganando somente a você mesmo. Porque lá na hora da prova, você não vai ter o Google para te ajudar a, a fazer essa peça. Você não vai ter a aula para assistir a aula da peça. Então, por isso que sempre que você for responder uma questão, sempre que você for elaborar uma petição, não assista a aula dela antes. Aí você vai falar, professor, mas se eu não assistir a aula, eu não vou, não vou saber fazer. Mas é essa a ideia. A ideia é você quebrar a cabeça mesmo. É você se esforçar, é você errar. Pessoal, acreditem em mim. O erro, ele faz parte do aprendizado. É errando que a gente aprende. Quando a gente erra, depois quando você for fazer lá na hora da prova, vai cair um negócio que você vai falar assim. A gente cresce quando a gente está errando. Então, nas petições de avaliação, você não precisa se preocupar em tirar nota 5. Não tem essa necessidade. Você tá ali é para aprender, é para errar mesmo. Até porque se aparece uma petição linda, perfeita para mim, a minha correção vai ser falando: "Parabéns". É, vou falar mais o que Acertou tudo, 100%, não tem o que falar. Agora se você erra, se eu, se eu vejo que você tá tentando, eu vou te falando: "Olha, aqui você errou tal coisa, ali você vai acertar tal outra coisa". Então, esse é um cuidado muito importante, tá? Nunca assista a aula da petição antes de fazer. Às vezes você vai pensar também, nossa, mas parece que isso aqui não está fazendo sentido, porque a primeira petição que eu fiz não foi uma petição inicial, já está caindo um recurso. Isso é proposital, tá? Porque a, a identificação da peça, ela faz, ela é muito importante. Você conseguir ler o enunciado e descobrir qual é a peça. Se eu já te falo qual é a peça que você tem que fazer, você não vai treinar a identificação da peça. E lá na hora da prova você não sabe que peça que é, você vai ter que identificar. E por que, que é tão importante você saber identificar qual é a peça? Porque se você errar a peça na hora da prova, você vai simplesmente zerar, vai tirar zero. E a gente não quer que isso ocorra, tá? Então... Às vezes você vai fazer uma primeira petição, vai ser um recurso, depois uma outra que você vai fazer vai ser uma defesa. Então não vai ter uma ordem, uma sequência assim bonitinha que faça um sentido de acordo com a legislação, porque eu não posso atrapalhar a, a, o seu aprendizado da identificação da peça, tá? Então, a primeira coisa aqui é realmente a calma. Olha só, a Vitória ela perguntou aqui: é normal sentir que está perdida? Parece que não vou conseguir. É exatamente isso que eu tô falando, Vitória. Esse sentimento, ele é completamente normal. E eu imagino que pelo menos uns 70% dos alunos, eles estão com esse sentimento. Hoje é o primeiro dia do curso, né? Então, assim, os 10, 15 primeiros dias, eles são doloridos. Porque você, você pensa, putz, não sei fazer isso. E não sabe mesmo? tá tudo bem com isso, né? Nós temos sete semanas até a prova. Então, a gente ainda tem quase dois meses até a prova. Na faculdade, eu sei que você teve prática jurídica. Mas essa prática jurídica na sua faculdade provavelmente não foi voltada por exame da OAB. Muito provavelmente, os professores da sua prática jurídica te ensinaram a fazer petição voltados para a advocacia. E petições da advocacia são completamente diferentes das petições da segunda fase do OAB, tá? O exame do AB é técnico, então você precisa seguir um padrãozinho, um modelinho ali, que na prática é completamente diferente. E não estou falando mal de nenhum professor aqui, não, tá? Cada professor tem sua metodologia, a, a prática jurídica da faculdade ela não, não foi feita para ser para o exame do OAB mesmo, então tá tudo bem. Mas eu sei que é, é comum que a maioria dos estudantes durante a faculdade Efetivamente não aprendem, em primeiro lugar, a pesquisar no Vadiméaco, não sabem pesquisar no Vadiméaco e não sabe, não aprendem a fazer petições. Então, Vitória e outros que estão se sentindo perdidos, é claro que vocês estão perdidos porque agora é a primeira vez na vida que vocês estão realmente aprendendo a fazer petições. E aqui no curso Mão na Massa você vai aprender de verdade. Esse é um conhecimento que você vai levar para a vida daqui 15 anos você vai lembrar de mim porque você vai estar fazendo uma petição no seu escritório e você vai lembrar que você aprendeu isso aqui porque em nenhum momento eu vou fazer com que você tente decorar nada você não precisa decorar nada você só vai precisar entender a, a, o raciocínio jurídico a partir do momento que você entender o raciocínio jurídico as coisas elas naturalmente vão acontecer ok deixa eu ver o que mais que vocês estão falando aqui ó Ronaldo vai fazer trabalho Muito obrigado Zé barbalho a Lourdes falou preciso de você porque amanhã vou fazer inscrição que vai ser a primeira prova depois me mandou mensagem Lourdes que a gente pode conversar tá Giovana falou que acha muito importante as aulas. Adilson falou que entrou só agora. Não, fica tranquilo, Adilson. Depois você assiste a gravação do comecinho, tá? Joeli tá na repescagem, tá mais desesperada ainda. Mas é porque talvez, Joelil, você tem na, na primeira vez que você fez a prova, né? Talvez você tava estudando da forma errada, né? Então se você estudar da forma correta agora, eu tenho certeza que vai dar certo. Oi, Madalena. Perfeito, perfeito. Ah, Para o pessoal que fez a matrícula hoje, tá? O acesso à plataforma já está liberado. Provavelmente você recebeu um e-mail com a sua senha de acesso. Se por algum acaso não chegou nem na caixa de spam, manda um WhatsApp aí que alguém da equipe vai te mandar a sua senha de acesso, tá? Mas já está liberado, perfeito. Inclusive essas aulas que eu estou mostrando aqui elas já estão disponíveis lá. Tá bom. Continuando aqui então, a gente tem as aulas de questões, que também da mesma forma você não vai assistir a aula antes de fazer a questão, tá? E aqui a gente tem o curso de direito processual em PDF e o curso de direito material em PDF. Deixa eu abrir aqui uma um desses PDFs para mostrar aqui para vocês. Esse, essa é uma leitura complementar, tá? Então, assim, é, não é o mais importante do curso. O mais importante do curso é você fazer petição. Se sobrou um tempinho, aí você vai dar uma revisada, uma estudada com os materiais em PDF, ok? Perfeito. Então, que você tem até um material bem, bem tranquilo de se estudar, tá? Bem gostoso de estudar. Maravilha. Agora, aqui o que eu quero mais uh, mostrar para vocês é o cronograma de estudos. Tá? Cronograma de estudos, como eu falei, é o coração do curso. Aqui você vai seguir exatamente o que você tem que fazer. Vou até aumentar a tela aqui. Que dá para ler? Dá, né? Então olha só, tá vendo essa barrinha aqui em cima? Nessa barrinha, ela vai, ele, a plataforma vai controlando a, o seu progresso. tá? E aqui tem esses quadradinhos que, à medida que você for clicando no quadradinho, tá vendo que a barrinha lá em cima está subindo? 10%, 12%? Quando você chegar no final da semana e ela estiver em 100%, isso significa que você cumpriu com tudo aquilo que você deveria ter feito. Que você fez todas as atividades que você deveria ter feito. Então, isso aqui é para o seu próprio controle, tá? Para você saber aqui o que, que você está fazendo, o que, que você fez, o que, que você não fez. Perfeito. Tá vendo essa observação aqui? Ó? Clique na setinha azul para acessar a atividade indicada. Aqui do lado, bem do ladinho aqui, tem essa setinha azul. E aqui que você clica para acessar as aulas e as atividades. Então, por exemplo, vamos, quero assistir essa aula aqui, a aula zero, aula de apresentação. Tem a setinha azul, cliquei nela, ela vai abrir aqui uma outra tela, com esse careca barbudo aqui dando essa aula. Clicou no play, você assiste a aula. Aí quando você fecha a aba, volta para o cronograma, aí você vou assistir a próxima aula. Então, aqui, por exemplo, no cronograma de hoje, tem, tá? Essa live que você está assistindo aqui, tem essas duas aulas que são aulinhas bem pequenininhas, tá? É, tem, eu vou colocar algumas aulas também curtinhas, de 5 minutinhos, 10 minutinhos, que são aulas em que eu vou estar tá junto do seu lado e durante essa preparação. Porque, assim, é, outra coisa que é muito importante eu falar para vocês é que o emocional... Faz toda a diferença na sua preparação para a segunda fase do AB. Para a primeira também. Mas eu acho que especificamente para a segunda fase, o emocional, ele pode ser a diferença entre a sua aprovação e a sua reprovação. Porque é muito comum, o aluno ele é fera, ele estuda, ele sabe tudo, chega na hora da, da prova, ele trava, ele dá um branco, ele simplesmente não consegue fazer nada. Então a minha ideia, nessas próximas sete semanas, é estar tá junto com você diariamente, te segurando e te colocando para frente, falando: olha, vem cá, vamos ali, ó, não, aqui vai dar certo, vamos estudar. Eu jamais vou te colocar para baixo, tá? Eu não sou o tipo de professor que, que vou colocar medo em você, de forma nenhuma. Muito pelo contrário, eu tô aqui para te apoiar. Eu sou um suporte para você durante essas próximas sete semanas. Então a gente vai ter umas aulas também em que eu faço essa preparação emocional junto com você. Aulas de questões, aí você vem clicando, vem assistindo. E aí, todo dia vai ter essa aqui, ó, colocar a mão na massa, que é alguma atividade. Pessoal, todos os dias vai ter alguma atividade para você fazer. Por exemplo, essa de hoje é responder questão 01. Clicou na setinha, vai abrir aqui uma questão para você fazer. Responda essa questão. E aí depois você tem a, a como ver o gabarito e assistir a aula também dessa questão. Tá vendo aqui, ó? Aula da questão 1, então deixa eu abrir ela. Quando você veio aqui na aula da questão 1, tem um vídeo onde eu respondo a questão, tem o um enunciado material da aula e o gabarito. Não preciso nem dizer que você vai primeiro baixar o enunciado, tentar fazer a questão para só depois ver o gabarito e assistir a aula, certo? Combinado? Senão o negócio não está adiantando. Se você assistir a aula antes de tentar responder, não está adiantando. Primeiro você tem que quebrar a cabeça. Só você e o seu VATMEC, combinado? Maravilha. Atividade de treino. A gente também tem atividade de treino e atividades de identificação de peça, tá? Você vai clicar e vai responder ali todos os dias alguma questão. Além dos materiais complementares. Maravilha. Lendo Leandro está falando que o responder questão 01 não tem a setinha para clicar. Ok? Vou dar uma olhada nisso assim que eu terminar aqui. Deixa eu até anotar. Leandro, Leandro, questão, questão 01. Perfeito. Vamos lá. Então, aqui, ó, teve segunda-feira, e tem terça-feira. Então, todos os dias você vai ter o cronograma, tem as petições. Então, se você for seguindo pelo cronograma, as coisas vão dar certo, tá bom? Maravilha. Deixa eu voltar aqui e ver o que mais que vocês estão falando. Madalena, professor, preciso aprender distinção do enunciado, né? A interpretação do, do enunciado, pessoal, é talvez a parte... Mas, na verdade, assim, tem duas coisas que são muito importantes na segunda fase do AB. A primeira delas é a interpretação dos enunciados, tanto da peça quanto das questões. E a segunda coisa é como aprender a pesquisar no Voidmap. Sem dúvida, são as duas coisas mais importantes. Por quê? A primeira delas, interpretação de texto. Na hora da prova, às vezes a gente está com pressa. Às vezes a gente quer terminar logo, por algum motivo, não sei por quê, mas às vezes bate esse desespero, essa pressa. Calma, respira, vamos lá, vamos aos poucos, não precisa, a gente tem cinco horas de prova. É pouco tempo? É, mas dá tempo, te garanto que dá tempo. Principalmente em relação à peça, você precisa ter muita calma ao ler o enunciado. Leu uma vez, se acalmou, leu de novo, circulando, marcando as palavrinhas mais importantes. Talvez você vai ter que ler uma terceira vez. Agora vamos identificar a peça. Vou fazer um fluxograma processual. Escrevo lá no meu rascunho: petição inicial, contestação, sentença, recurso, até eu chegar em qual que é a peça. Aí agora eu vou ler ali tentando. Identificar quais são as teses jurídicas. Então, a, a interpretação do texto do enunciado é extremamente importante para que você consiga responder as questões. E como que a gente faz isso? Treino. Por isso que eu falo, vamos responder todas as atividades todos os dias. Isso vai ser muito importante. E a segunda coisa é pesquisar no mecum. Por isso que eu falo, a partir de hoje, toda vez que você for estudar, o seu mecum tem que estar com você. Todas as vezes que você for responder uma questão, que você for responder uma petição, não entre no Google para utilizar a legislação. Tá? Vou, vou dar um exemplo. No meu dia a dia, no escritório, eu tenho um escritório aqui em Goiânia, escritório de advocacia, eu não uso o Vodmecon. Como advogado, eu simplesmente não uso o Vodmecon. Por quê? Se eu quero acessar a Constituição Federal, eu vou no Google, digito Constituição Federal, já aparece ela para mim. Eu posso pesquisar, é muito mais fácil. Já tem até clica, lá vai para jurisprudência. Na segunda fase do AB você não vai ter isso. Então, durante a sua preparação, nunca vá pesquisar legislação no Google. Nem que seja para você encontrar um artigo simples, vai no seu VATMECON. Se acostume a manusear o VATMECON. Você costume encontrar os fundamentos no Vitmecum, porque isso vai ser muito importante na hora da sua prova, tá? Muito obrigado, Carla. Giovanna falou que é com erros que a gente aprende. Eugênio está querendo saber sobre o preço do curso. Vou falar sobre isso daqui a pouquinho, tá? A Jane falou que é bom ter aula curta, porque quando ela é longa ela cansa muito. Ok. O Henrique está querendo saber se essa semana as aulas serão abertas. Não, Henrique. Na semana passada a gente fez o laboratório de peças, que as aulas foram abertas, tá? A partir de hoje, o curso é o curso completo da segunda fase, que é o curso Mão na Massa. E aí só tem acesso os alunos que realmente fizeram a matrícula, tá bom? Valeu, Milena, vou dar uma olhada, tá? Na terça-feira tá sem setinho, tá? Não, beleza. Assim, é, essa primeira semana, a nossa equipe tá cadastrando as atividades, as coisas na plataforma, eu até peço a ajuda de vocês, alunos, se vê alguma coisa lá vocês acham que tá errado, que não deveria estar tá daquela forma, por favor, mande um WhatsApp avisando, tá? Porque assim, por mais que seja uma plataforma de estudos que é tecnológico e tudo mais, mas quem cadastra é um ser humano. E o ser humano, ele erra. Então, a gente. E assim. A gente tem uma pessoa na equipe que o trabalho dela é fazer isso, é cadastrar. E tem outra pessoa que revisa todo dia, vê, testa os links e tal. Mas ainda assim, ainda acaba escapando alguma coisa. Então, nisso, eu vou, vou pedir ajuda para vocês. Madalena está perguntando. Primeiro respondo às questões e depois, depois assisto a aula. É isso? Sim, Madalena. Toda aula. De, de, de questão, por exemplo, ou de petição, vai ter lá em cima dela o enunciado e o gabarito. Em primeiro lugar, abre o enunciado e tenta responder só você e o seu Vodmeco. E aí eu vou dar mais uma dica. Toda vez que você for responder peças e questões, marca no seu celular o tempo que você está gastando. Vai ajudar muito você aprender o controle do tempo, porque lá na hora da prova vai ser muito difícil você conseguir fazer isso. A gente tem cinco horas de prova, parece muito, mas não é. Não é muito de jeito nenhum, tá? É pouco tempo. E aí você precisa começar a aprender a controlar quanto tempo você vai gastar para a peça e quanto tempo que você vai gastar para as questões. Deixa eu só ver. Aqui. A Jane está perguntando, coloca o link de acesso lá no grupo. O link de acesso da plataforma que você está falando, Jeane. Se for isso, é só você entrar no site mapadodireito.com que já tem um link ali em cima, tá? Deixa eu só mostrar aqui, ó. Então quando você entra em mapadodireito.com, a imagem ficou bem em cima aqui. Opa. Aqui ó, tá vendo aqui em cima? Área do aluno. Que, ó, quando você clica aqui em área do aluno, você vai para a plataforma, tá? Perfeito. Então, deixa eu voltar aqui. Eu estava falando sobre controle do tempo. Controle do tempo durante a prova da segunda fase. São cinco horas. O que acontece muito é do pessoal demorar aí quatro horas para fazer a repetição. Se você demorar quatro horas para fazer a repetição na hora da prova, vai ficar pouco tempo para você fazer as questões. Pode ter certeza que vai ficar pouco tempo. Porque vai sobrar aí 20 minutos para cada questão. É pouco tempo. Você tem que ter pelo menos 20 minutos nada, vai sobrar 15 minutos para cada questão praticamente, né, 17 minutos. Porque você tem que entregar e tal e sempre tem um tempinho ali. O ideal é que você tenha pelo menos meia hora para cada questão. Se você tem 30 minutos para cada questão, isso significa que você vai ter que gastar duas horas para responder as quatro questões. E isso vai te sobrar três horas para responder a peça. Então, durante a sua preparação, durante os seus simulados, durante os seus treinos, tenta sempre marcar no cronômetro ali quanto tempo que você está gastando e vai mais ou menos nessas três horas para a peça e 30 minutos para cada questão. Só que, pessoal, mais uma vez, vocês estão no comecinho. Vocês ainda estão na primeira semana, no primeiro dia de preparação. Vai ser normal, nas primeiras peças que vocês tentarem fazer demorar muito tempo. Às vezes vai demorar cinco horas para fazer a peça. Não tem problema. Às vezes vai demorar uma hora para fazer uma questão. Não tem problema. Com o tempo você vai aprendendo a controlar. Vocês vão fazer vários simulados de hoje até o dia da prova. Toda semana vai ter simulado para você fazer. No simulado é muito importante você marcar o tempo que você está gastando. Nos primeiros, pode fazer em 6 horas, pode fazer em 7 horas, não tem problema nenhum. No último simulado, você precisa estar tá fazendo em 5 horas. 4 horas e meia, 4 horas e 40. Porque aí você vai chegar na prova e você já vai conseguir controlar ali o seu tempo de uma forma mais adequada. Então, geralmente... O pessoal separa assim, ó, mais ou menos uma hora a uma hora e meia, uma hora e meia mais ou menos, para pesquisar os fundamentos no VODMECON, Até duas horas dá para gastar com isso, pesquisando os fundamentos no VODMECON e montando o seu rascunho, que na verdade vai ser só um, um esqueleto da peça, né? Só os tópicos da peça. Uma hora para redigir a peça e duas horas para as questões. Geralmente isso funciona, tá? Deixa eu ver aqui o que mais que vocês estão falando. A Giovana perguntou: professor, para a identificação da peça, no final do enunciado, elaborar a peça quando diz aquela que não exige instrução probatória. O enunciado já está dizendo que é mandado de segurança. Ótima observação. Mandado de segurança pode cair em qualquer, em qualquer disciplina. E se o enunciado está falando ali que não exige dilação probatória é um ótimo indicativo de que é um mandato de segurança. Talvez se fala do prazo também, que está dentro dos 120 dias. Muito bom. Lana está perguntando se pode entrar no site do Planalto, do planalto até a chegada do Voidmecon. Sim, Lana. Se você tiver algum outro Voidmecon, mesmo que mais antigo, dê preferência para ele, tá? Partilson falou, professor, na prova de segunda fase do 33 de cara descobriu a peça que seria a interposição, fez rapidinho. Nas razões, me perdi nas teses de mérito, fiquei nervoso e não consegui fazer as questões. Então, aí que tá, Adilson. É, justamente às vezes a gente é conseguir controlar o emocional, né? Para entender que ah, você precisa ter duas horas para as questões. Porque isso acontece mais do que nunca, tá? Eu elaboro recursos também contra o resultado da segunda fase do AB. Já tem uns 10 anos que eu faço isso. Eu já devo ter analisado aí umas 20 mil provas de segunda fase facilmente. Tem muita gente que sai muito bem na peça. Tira 4, 4,2, que é uma nota ótima na peça, mas praticamente zero as questões. Isso é porque gastou muito tempo na peça e não sobrou tempo suficiente nas questões. Então, é, fazer esse controle é muito importante. Né? Em relação a encontrar as teses de mérito, é você realmente saber a interpretação de texto. É o mais importante para saber quais são as teses. Né? Carla, vou olhar isso aqui também, tá? O Adilson falou que perdeu a data de inscrição da repescagem no 34. Voltou para a primeira fase do 35, passou de novo e está aqui. Maravilha, é isso aí. E bom que a primeira fase foi embora de novo, né? Agora você não precisa mais se preocupar com a repescagem, não. Nessa vai dar certo. Giovana falou que o com é da Ridel 2020, não consegue ler devido às letras pequenas. Giovana, o e 2020 já está muito desatualizado. Tá? Não dá para usar mais. Está muito desatualizado. Pode comprar um novo. Eu, eu, um dos motivos pelo qual eu gosto do com da verbo jurídico é justamente o tamanho das letras, é um pouquinho maior. Agora tem um, um, um VadMacon que é da Ridel também, que é o Max Letras. Para quem tem alguma dificuldade em ler, né, o VadMacon Max Letras ele é interessante porque as letras são bem maiores. Hugson, me manda uma mensagem aí. A Giovana está perguntando o espaçamento das petições no parágrafo. Não tem nenhuma regra. tá? Você não, se você quiser não dar nenhum espaçamento, você não precisa dar nenhum espaçamento. Né? O que, que é o espaçamento? Né? Então a gente, vamos supor que a gente tem aqui... Ó, vou pegar uma folha em branco aqui. aqui. Olha só. A gente tem uma folha aqui. Aí, eu não tenho folha. Você tem uma folha com linha? Obrigado. Então a gente tem uma folha com linha aqui, aí nessa folha você vai começar escrevendo aqui no cantinho dela certo, dá o zoom no câmera, aí, então você vai começar escrevendo bem no cantinho dela aqui, você precisa ao invés de começar nesse cantinho, você dá um espaçamento, começar mais para o meio da página, não, não tem nenhuma regra sobre isso, não tem essa necessidade. Se você quiser, porque você acha que vai ficar mais organizado, na primeira linha de cada parágrafo, se você dá uma, uma identaçãozinha, chegar um pouquinho para o lado, pode, pode, mas não tem nenhuma regra, tá? É, tem duas coisas que você precisa levar em consideração. Muito obrigado. A primeira é, a quem vai corrigir a sua peça é um ser humano, é um, uma pessoa, é um advogado, tá? é um corretor. Aliás, eu não sei se é advogado, não é. às vezes eu até acho que não é advogado, porque tem umas correções que são muito ruins. Mas alguém vai ler a sua peça. Então se a sua peça tiver muito bagunçada, muito difícil de ler, vai ficar difícil para essa pessoa também ler entender o que você está falando. Então assim, a organização ela ajuda. Uma letra legível, ela ajuda. Mas aí você tem que tomar um certo cuidado. Você só tem cinco páginas para fazer a sua peça. São 150 linhas para fazer a sua peça. Se você faz uma letra muito grande, dando muito espaçamento, pulando muitas linhas, vai faltar linha. Tá? Principalmente quem faz aí penal e trabalho são duas disciplinas que têm muitas teses. E assim é praticamente impossível fazer essa, a peça dessas disciplinas em menos de cinco páginas. Praticamente impossível. Se viu, agora já, geralmente tem menos teses. Às vezes você vai fazer em quatro páginas. Tá? Mas a organização, ela ajuda. A Rafaela disse que já tirou quatro e na peça e meio nas questões por conta de tempo. Aí, viu, Rafaela? Se você tivesse dado um pouquinho mais de atenção para as questões, né às vezes você ia tirar quatro ali na peça e tirava dois nas questões. Rosana falou o seguinte, professor, faz 20 anos que eu fiz direito, muitos anos que estou tentando. Já havia desistido, mas o professor foi minha inspiração. Que bom, Rosana, fico muito feliz, viu? E pode ter certeza que vai dar certo. Quem já tem, assim, uma, uma maturidade a mais, eu falei na, na mentoria que a média de idade dos meus alunos é um pouquinho mais alta, né? Por algum motivo, não sei qual que é o motivo, mas... Geralmente, quando a pessoa já está ali na faixa dos 40, 50 anos, uma pessoa que já passou por muitas coisas na vida e já tem uma certa bagagem, né? Sabe que para poder atingir um objetivo precisa ter uma dedicação. E eu tenho certeza que, com a dedicação, é, com comprometimento nos estudos, né? E, claro, com um bom apoio, Rosana, eu tenho certeza que vai dar certo, tá? Você está tomando o primeiro passo correto. O César falou qual porcentagem de cair recurso de agravo em execução. Olha, César, não, não existe uma porcentagem certa, tá? O, o que eu falo é o seguinte: não se preocupem muito com qual peça que pode cair, porque simplesmente não dá para saber, é impossível saber. Eu sempre faço uma live ali no, na última semana antes da prova, que eu chamo de live da bola de cristal, porque muita gente só consegue se acalmar se eu falar assim. Eu acho que vai cair tal peça. Mas efetivamente, não tem como saber. Às vezes a gente leva algum parâmetro, ah, na última prova caiu tal, na outra caiu tal. Mas efetivamente, não dá para saber qual que vai cair. Claro que você precisa estudar as mais importantes, né? E no curso a gente coloca a aula também focado nisso, né? Já sabendo quais são as mais recorrentes, as mais importantes. Mas, basicamente, deixa eu te contar um segredinho aqui. Se você souber fazer. Três tipos de petições, você faz qualquer petição. Se você souber fazer uma boa petição inicial, uma boa petição de defesa e um bom recurso, você faz qualquer peça que cair na segunda fase. Então vamos supor que você aprendeu a fazer um recurso. César falou em agravo em execução, então certamente ele vai fazer direito penal. César, se você souber fazer uma apelação, você vai fazer uma apelação. Você consegue fazer um recurso em distrito. Você consegue fazer um agravo em execução. Você consegue fazer um recurso especial. Você consegue fazer um recurso extraordinário. Porque todos são recursos. Então esse é o principal. Esse é o grande segredo. Aprender a fazer uma boa petição inicial, uma boa petição de defesa e um bom recurso. Lá na hora da prova deu branco. Não lembro qual que é a estrutura da peça e tal. Você vai voltar pro básico. Não sei, nossa, meu Deus, como que eu faço uma grave execução? Não sei. Volto pro básico. Faça uma petiçãozinha de interposição simples, faça a petição de razões, e aí você vai conseguir tirar a nota que você precisa. O Leandro falou que o vai dele é de dezembro de 2021. Leandro, creio que dá pra fazer, tá? Você não vai ter problema com isso. não. A Carla falou que comprou a CLT da Ariana. Se precisar comprar outro Vudmecon, pode comprar um compacto? Pode, Carla, tranquilamente. Tranquilo, tranquilo, tá? É, inclusive, é muito bom que leve dois Vudmecon na hora da prova. Né? Até porque se o fiscal falar que você fez alguma marcação errada, você tem um outro Vudmecon de reserva ali. Então, essa é uma boa estratégia. A Rafaela disse que achou a última peça gigantesca, quase não coube tudo no espaço. Agora escreve. De forma legível. Giovanna, vai de Mecon com letras grandes? O que eu conheço mesmo é o Max Letras, da Ridel. Beleza, pessoal, deixa eu abrir aqui a tela. Essa tela aqui é a tela do, do, do curso, tal tá? tela, a tela de matrículas do curso. Tá sem o site aqui. É, Para quem está assistindo aqui e não fez a matrícula ainda, vou falar rapidamente aqui sobre o curso, sobre valores e sobre promoção, tá? Hoje, dia 11, está começando as aulas do curso e as matrículas também começam hoje, elas se encerram na sexta-feira. Por que, que eu preciso encerrar as matrículas na sexta-feira? Porque eu não consigo que um aluno entre depois no meio do curso, porque ele não vai ter tempo suficiente, tá? O curso ele foi feito pensando em sete semanas. Se o aluno entra faltando três semanas, ele já não vai funcionar da mesma forma que funcionaria para quem está fazendo um curso em sete semanas. E eu também faço as correções individuais dos alunos, né? Então, assim, sexta-feira nós encerramos as matrículas, tá? E hoje, para quem fizer a matrícula ainda hoje, olha só, são oito e meia da noite do dia 11 de julho, segunda-feira. Para quem fizer a matrícula somente hoje, tem duas opções. Primeira opção, fazer matrícula no curso ganhando 200 reais de desconto. O valor de tabela do curso é de R$ 697. Reais. Você pode escolher R$ 200 reais de desconto e fazer matrícula no curso por R$ reais. Ou então, você pode escolher ganhar R$ de desconto e um vademecum 2022 da Verbo Jurídico já com frete incluído, tá? Aí o curso sai por 597, o curso mais o vademecum. Quando você entra no site Mapadodireito.com barra curso vai abrir essa tela. Nessa tela tem um vídeo aqui que eu explico, dou mais detalhes sobre o curso. Tem todas as informações de tudo que tem o curso. Tem uma anima animaçãozinha bem legal também sobre o curso. Ah, tem uma observação importante aqui, para quem está com 37, 38 ou 39 pontos, lá no dia 19, agora de julho, a FGV vai divulgar o resultado dos recursos da primeira fase. Vamos supor que você ficou com 39 pontos, está aguardando o resultado dos recursos, mas já quer começar a estudar para a segunda fase. Vai, pode fazer a matrícula no curso. Chegou dia 19, se você não chegou nos 40, eu te dou duas opções. Ou você migra para o curso da primeira fase, ou você suspende o curso agora da segunda fase e volta na próxima turma, tá? Então você tem essas duas opções aí. Aqui tem alguns vídeos de alguns alunos que foram aprovados, Assista, é bem legal isso aqui, tá? Até tem, tem uma parte também que eu sempre peço para o aluno dar algumas dicas para quem está estudando aí, sempre tem umas coisas legais. Tem um botão aqui que vai para uma playlist do YouTube que tem mais de 150 vídeos aí de ex-alunos aprovados. Aí aqui você vai escolher qual é a sua disciplina. Escolhe qual é a disciplina aqui. Escolhe qual promoção que você quer, se é a do Vadmeia com, com desconto ou se é o só o desconto de R$ 200. Reais. Se você for fazer a matrícula com PIX, clica aqui, ou então clica aqui para fazer a matrícula no cartão de crédito ou no boleto bancário, tá? Tem aqui uma, uns slides aqui com algumas informações também, algum, alguns professores do mapa do direito. Tá? Depois dá uma olhada aqui também, ficou bem bacana isso aqui. E aqui embaixo tem um painelzinho de comentários, ok? Maravilha, deixa eu voltar aqui, deixa eu ver o que mais que vocês estão falando. A Gilson falou: com fé em Deus já tá dando certo, que vai dominar a prova e não ser dominado pelo emocional. Perfeito. A Lourdes, se eu não me engano, ela não é brasileira, porque ela tá falando: como são os exames para pessoas estrangeiras? Eu confesso que eu, o meu portunhol é péssimo. <laughs> Mas assim, Lourdes, é, até onde eu sei, não, não existe a prova em outro idioma, tá? A prova ela é 100% em português. A Katia falou que formou tem muito tempo, tinha desistido, voltou há pouco tempo, e eu fui inspiração. Muito obrigado. Helena está perguntando como funciona a pontuação na segunda fase. Helena, funciona da seguinte forma: a peça, a petição, ela vale 5. Tá? E depois eu ainda vou mostrar em outras oportunidades. Como funciona essa distribuição de pontos do gabarito ali, o espelho de correção, É né, para saber como que você constrói a sua nota? E cada questão vale 1,25, tá? Ou seja, as quatro questões também valem 5. Você precisa tirar seis para ser aprovada. Ah, cada questão tem letra A e letra B, às vezes, tem letra C também. Ok? Boa noite, alva. A Rafaela perguntou: quem tem dificuldade com espaço recomenda que escreve com letra de forma. Uh, eu, particularmente, eu escrevo só com letra de forma. Eu nem sei mais escrever com letra cursiva. Pode escrever com letra de forma? Pode. Não tem nenhum problema. Uxson falou que vai realizar a primeira fase no dia 23 do 10. Se essa inscrição de já está sendo válida. Huxson, o curso que está com matrículas abertas essa semana é o da segunda fase, tá? Curso da primeira fase, nós vamos iniciar uma nova turma agora no dia 25. Perfeito? Maravilha. Alan, eu, a gente está terminando de preparar essa surpresa. É um material, tá? É um material de estudos, ok? E aí eu vou disponibilizar esse material surpresa ainda essa semana na plataforma, ok? Show de bola! Pessoal, então é isso. Eu agradeço demais essa uma horinha que nós passamos juntos aqui, batendo um papo. Vamos estudar, vamos realmente levar a sério essa preparação para a segunda fase, né? Eu quero que essa turma seja o recorde histórico de aprovação, porque eu estou vendo que vocês estão comprometidos. E a segunda fase, ela é comprometimento. Então, se você realmente está comprometido com a sua preparação, se dedique. Estude, claro, que dentro das suas possibilidades não significa que você tenha que ter três horas, quatro horas por dia para estudar. Se você tiver uma horinha por dia ali e tiver os finais de semana para complementar, eu tenho certeza que vai dar certo, tá? Valeu, muito bom aqui tá, estar junto com vocês. Grande abraço e vem comigo traçar o mapa da sua aprovação, nobre.